Fala galera do Zé Matheus, eu que tô vendo aqui hoje mais um jogo do Toque do Cuidador aqui pro canal. E hoje a gente vai jogar com essa personagem aqui, a Ângela Vaqueira, como eu tinha prometido pra vocês ontem. Bem que ontem eu tava jogando com o Tom Cowboy. Foi ontem que eu joguei. Bem, mas eu salvei aquele vídeo hoje, hein. Eu gravei ontem aquele vídeo do Tom Cowboy. Mas eu salvei hoje porque eu não salvei o vídeo do Tom Cowboy ontem por causa que não teve tempo, mas eu salvei o vídeo dele hoje. Ok, mas hoje a gente vai jogar com a Ângela Vaqueira. Ok, vamos lá pro gameplay. Vou começar na cidade do Tom, hein. Tá, vamos lá pra cidade dele porque... Ok, tá aqui a cidade dele. Vamos começar aí. Olha que da hora essa personagem, hein? Veja, já joguei com ela já, hein? Ela é muito bonita com essa roupa aí. Mas eu prefiro mais o Tom Cowboy, né? Porque o Tom Cowboy eu gostei mais dele. Gente, eu gostei muito. O Tom Cowboy eu gostei mais, hein? Mas a Ângela Vaqueira também é bonita. Bem, gente, você tem essa personagem na sua coleção? Bem, como eu digo, se vocês não tiverem, se vocês não tiverem ou não tiverem, se vocês tiverem ou não tem, comentem embaixo aí que eu vou ler, tá? Escreve aí nos comentários, tá? Porque eu vou saber se você tem ou não. Vamos lá, gente. Pro game. Ai, droga, bati. Bem, eu não vou entrar nesse tempo perdido da Ângela. Porque hoje eu vou jogar com ela na fase do Tom, hein. Melhor, mas eu não vou entrar nos mundos secundários. Eu vou entrar no turno dos personagens. Bem, se eu achar aí o mundo deles. Porque eu acho que tem a fase só do... Não, acho que aparece mais a fase dos secundários do que o dos personagens, mas... Tá, mas deixa pra lá, hein. Não, mas deixa pra lá, vamos lá pro game. Isso aí. É que eu nunca mostrei esses cowboys aí no vídeo, hein. Mas é a primeira vez, eu acho. Olha, a primeira vez que eu já mostrei foi o Tom Cowboy. Agora tô mostrando a Ângela Vaqueira. Bem, gente, e agora... Bem, o capacete da Ângela de cacto também, mas só que tem uma flor no cacto dela. Ai, droga, pera, eu apertei sem querer na pausa. Bem, gente, mas uma coisa que eu não entendi, ó, que o capacete da Ângela de cacto tem uma flor em cima. E o do Tom Cowboy tem uma flecha. Porque acho que eles quiseram fazer capacete dos personagens diferentes do que os outros, mas mas não tem problema. Vamos dar uma martelada nesse coxininho. Vamos lá. Isso aí, 3 estrelinhas. Bem, vocês já jogaram até 3 estrelas aí na fase do Guaxinim? Aí, vamos entrar na corrida no turno da Ângela, que eu disse que eu ia só entrar no turno dos personagens, eu não ia entrar no mundo secundário. Essa é a fase da Ângela nenhum, hein? Bem, gente, esse mundo aí eu acho muito legal, hein? Olha só, os neons. Bem, eu acho que... Bem, isso me lembra de uma coisa, que no próximo vídeo eu acho que eu vou pegar a Cyber Ângela. E se eu pegar a Cyber Ângela nesse cenário, como é que fica? Não sei, hein, gente, eu vou ver, hein. Bem, eu não lembro de ter entrado nesse turno com o Hipertom, hein. Não entrei não. Tá, mas tudo bem, mas eu vou deixar pro próximo vídeo, pra ver se... que eu vou pegar a Cyber Ângela no próximo vídeo
e vou trazer. E vou trazer aí pra vocês. Mas aqui o vídeo de hoje não vai ser com a Cyber Angela. Hoje vai ser com a Angela Vaqueira, né? Que é essa personagem aí que eu tô jogando. Aí, vamos entrar na fase do Rink Havaiano agora, hein? Nossa, olha só, gente, o navio pirata aí, ó. Ai, droga, cai na água. Bem, gente, esse cenário eu acho legal, hein? Olha só, o Havaí tem até uns barcos a velas. Caraca, um tubarão, mano. Bem, gente, vocês têm esse cenário aí? Comenta aí embaixo aí se vocês têm esse cenário, hein? Porque eu já tenho todos os cenários já, hein? O multiplicador tá 150 já. E mas eu acho que a Fazenda do Jinja é o último cenário mesmo, hein? Porque não tem mais nenhuma seta de escrita em breve. Então a Fazenda do Jinja deve ser o último cenário mesmo, hein? Bem, gente, eu quero pegar o avião da Angela, porque eu quero ver como é que é, hein? Afinal de contas eu já joguei já, né, com essa personagem. Mas vocês não viram, hein? Bem, caraca, mano, eu quero procurar o avião dela, hein? Bem, tá difícil de procurar o avião dela, hein? Mas se não conseguir achar hoje, então eu vou deixar pro próximo vídeo. Porque eu não tô achando o avião dela, hein? Agora que eu percebi, nem peguei o avião dela. Caraca, cadê, mano, esse avião? Bem, eu sei que o avião dela é um unicórnio, né? Que eu vi que o avião dela tem um chifre, então eu acho que é o unicórnio dela. Pera, sei lá, acho que é um cavalinho, né? Tá, vamos entrar nesse túnel aí do Tom. Tá, deixa eu ver uma coisa brilhante aí na frente. Acho que deve ser o... Será que pode ser o avião dela? Caraca, mano, não era pra... Bem, se fosse eu ia não entrar nesse cenário, hein? Caraca, mano, não sei porque eu entrei nele, mas... Bem, mas vamos lá, gente. Não vou... Tá, mas vamos ver se a gente procura a fase dela, porque... Melhor fase não, o avião dela. Que tá difícil, mano, de encontrar. Bem, uma pena que não tem avião aí nesse cenário, no cenário dos personagens. Bem, só tem só o do Tom. Porque o do Tom, ele... porque... Bem, gente, uma coisa. É que quando você entra no túnel dos personagens, aí ele tem, sabe, um túnel grandão, que tem uma luz branca. Aí ele leva a gente pra cidade do Tom. E... Cara, mano, não sei porque eles fazem isso, mas... mas no Tokyo Hero Dash, você entra no cenário dos personagens, aí você pode passar o resto do dia lá, hein? É assim que eu gosto, mas nos outros cenários do Tokyo do Ouro não pegam, não sei porquê. Caraca, mano, não tô achando o avião dela, hein? Caraca, mano, se eu não procurar, ferrou. Eu vou ter que deixar pro próximo vídeo. Vamos lá, gente, vamos ver se a gente procura. Mas sabe o que eu tô pensando em fazer? Eu acho que eu não tô afim de entrar no túnel dos personagens, hein? Porque eu quero procurar o avião dela, hein? Não vou entrar nesse túnel não, hein? Tá, vamos ver se a gente procura, né, o avião dela, porque o vídeo já tá ficando muito longo. Tá, vamos lá, gente, procurar o avião dela, hein, porque tá difícil, hein? Tá difícil de procurar. Mas é só uma coisa, que no túnel que no Tokyo Hero Dash não tem avião, hein? Ai, droga, bati.
Bem, eu não vou entrar na floresta do Ginger. Eu quero procurar o túnel da... Eu quero procurar o avião da Ângela, porque... Porque se eu não procurar, ferrou. Tá, vamos lá, ir procurar. Aí está o avião dela. E olha só, mano, que legal o avião dela, ó. Show de bola, gostei. Ainda bem que achamos, hein. Depois que acabar o avião dela, eu vou encerrar o vídeo. Caraca, mano, que legal o avião dela, e nem acredito que eu achei. Tá, vamos lá. Bem, vamos bater aqui, porque agora eu vou ter que encerrar o vídeo. Tá bom, gente, o vídeo vai ficar por aqui. Gente, vou ficando por aqui, então espero que tenham gostado. Dê seu like, clique em gostei, se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos, então adeus e fui!